Breno, César da Silva Medeiros, da Nova União, da Balança. Acha Pena, Master Leather. Breno, César da Silva Medeiros, da Nova União. Breno, César da Silva Medeiros, da Nova União, da Balança. Mauro Lago, na Corrente. Mauro Lago, da Colina Team, Master Preta Plumbo na balança. Mauro Lago. Atenção, categoria adulto preta leve, Jonathan Pereira, Grace Barra, Bruno Emanuel, Zé Mário, comparecerá de luta. Preta Pena, Alboz, Ivanil Hollenberg, da Nova União, Alboz. Adulto Preta Médio Masculino, preparado para lutar. Alex, aqui tem. Alex Marcelo dos Santos. Ele é final? Da De La Riva. Sérgio Rios. Marcha Preta, Puma Masculino ao pódio. Mauro Lago, da Draculino G, ao pódio. Marcha Preta, pesado masculino, não pode. José Marques, da Edson Carvalho, pode. Marcha Preta, pesadíssimo masculino, não pode. André Gomes, da Edson Carvalho. Senho Preta, público masculino, não pode. Alex Pereira dos Santos, da Bela Riva. Pena masculino, ao pódio. Campeão, Alexandre Lima da Corvinete. Vice-campeão, Ralph Richel de Souza da GST. Terceiro colocado, Luciano Perdício da Nova União. Master Roxa Pena masculino ao pódio. Campeão, Rodrigo José de Araújo, da Simetria Paz. Vice-campeão, Joaquim Ribeiro, ao pódio. Terceiro colocado, Charlie Mar, da China Jiu-Jitsu, ao pódio. Osmar Barbosa de Souza.